vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar, vem no uou, uou, uou. Freestyle em 3, 2, 1, rima. Bora lá. Então vem, freestyle em 3, 2, 1. Batalha é tipo a arte ao céu aberto. Quem vem só pra conversar é louco, não é esperto. Tão diferentes que se acham melhores que a gente, que sai de casa com aquela ideia boa pra rimar na mente. Foi uma crítica construtiva, só pra quem tava conversando ficar de luto. Vem torcer na escada quarta-feira, também na semi. E a ordem dos fatores não vai mudar este produto. Você. Já foi, já. Demorou, demorou. Vem, ó, freestyle em 3, 2, 1. Então, bora. Entender que não altera os produtos, mas eu nem quero estar dentro das estatísticas. Eu quero entender que aqui, se tá chovendo e o céu tá aberto, chove rima. Mas eu entendo tudo o que eu vou fazer. Então, sinceramente, esse é descomplicado. E talvez, pra em respeito a você, calo minha boca e é os quatro versados. É, cê tá lá das estatísticas, só calmo e sincero de outro mundo. 99% do net é artista, aquele 1% que sobra é vagabundo. É diferente. Faço as contas matemáticas e também a estratégia. 2 vezes 2 dá 4, vezes 4 dá 8, e sem espaço pra comédia e nem uma rédea. Mas então beleza, você é muito ruim, parceiro, e aqui você é sublime. 99 de mim é freestyle, depois é pura raiva sugada da TPM. Freestyle 3, 2, 1. Essa daí, tu foi suja. Nunca tive TPM, não sei o que é cólica. Nunca comprei aquela parada que vocês usam no tempo lá. Mas aí é isso mesmo. Ainda bem que você admite, parceiro. Sinceramente, agora eu não dou migué. Tô ligado que você tem a sua luta, mas não aguentaria um dia sendo uma mulher. Até porque acompanha a caminhada da minha mãe. De um jeito louco que repele. Não conheço a caminhada de todas as mulheres, mas honra da dona Kelly. Ei, você gostou como foi o meu jogo? Então agora na rima se assemelha. Porque se eu puxasse pro futebol, você era idiota e queria me dar rasteira. Então o papo tem que ser inteligente. Acabou. É, puxou pro assunto de mina, ganhou. Eu nunca vou falar de mina porque não sou controverso. Posso perder 10, 15 mil batalhas, mas você tem que aprender a contar os versos. Barulho pra batalha! Barulho pra batalha! Começando por quem terminou, quem acha que o Netinho foi superior, barulho de mão pra cima. Galeno! É isso, Galeno, primeiro round. E aí, família? Vamos prestar atenção na batalha, família. E falar também, família. Os MC aí, mano, vocês perdem a batalha e vocês vão embora, fica longe. Não assiste o bagulho, se der falta com respeito o bagulho, agora, família. Eu volto. Cola mais pra cá, cola mais pra cá. Cola aí, família. Na moral mesmo, dá um passinho pra frente. Vem geral. Vou lá. É, rap do centro-oeste, rap do entorno sul. Bolsonaro, vai tomar no cu. Rap do centro-oeste, rap do entorno sul. Ei, Bolsonaro, vai tomar no cu. Vem no uou, vem! Freestyle em 3, 2, 1. Eu nunca atravessei o papo das minas perante a todo conflito. Pra mim uma folha com 16 nomes não vale tudo isso escrito. Detento que é tão diferente aquilo que eu acredito. Eu nunca vendo, eu nunca me rendo. Só que as ideias boas eu sempre prendo. Sempre entendo aquilo que penso, sempre faço de uma forma correta. Sempre quem me conhece, eu sou objetivo direto e o papo é reto na reta. Sem fazer curva ou ângulos de 90 graus. Só que eu sei diferenciar o que é real do que não é real. Mas eu estudo com português e agora isso aqui é dom. É porque você fala de Bolsonaro, eu sou Erika Hilton. Mas você ensina o beat, e aqui nunca é igualdade. É porque se você quiser os papos, parceiro, eu te faço a realidade. Porque você entende, e agora isso não é metódica. Já que o papo é matemática, Galeno é tabela periódica. Mas pode deixar que eu te ensino, parceiro. Pra mim você não passa de um moleque. Então se você quiser te ataco, vou nem me causa estresse. A palavra que você disse era português, perante a tática. Vamos separar esses MCs que não sabem o que é caligrafia, o que sabe que é gramática. Daquele jeito, freestyle louco na ação. Você reprovou tanto na escala que não sabe a diferença de compreensão e interpretação. É que eu tô tipo charabicali italiano, mostrando pra você que meus versos parceiros são muito insano. Mas é porque você entende e isso aqui serve de conselho. É porque eu sei várias línguas pra aprimorar meu próprio brasileiro. Nossa, respeito sua luta de mina perante a própria artista, mas você tem que ser inteligente o suficiente pra saber que italiano é o povo mais racista. Desse jeito tô tranquilão, eu rimo assim mesmo, calminho, construindo a sessão. Eu construo a sessão, mas é porque é estilo Santizu. Falo na língua deles pra na
língua deles, mandar eles tomar no cu. Você tem que aprender, parceiro. Não vem com esses papinhos aí, porque sinceramente eu tenho pra trocar, porque a galera não é muito MC. É, você é tipo Santizu, parceiro, vê se me erra. Eu nunca vi arte na guerra e nem, ninguém fazer freestyle no meio da guerra. Daquele jeitão, freestyle louco na própria parte. Quem falou muito de Santizu, na guerra nunca vi uma arte. Mas eu vejo, então isso não é pra mim. E os meus versos são letais. É porque, como sendo mulher, tive que aprender umas artes marciais. Mas é porque você entende. E agora, na rima não é decorada. É porque, talvez, depois das 10 horas eu tenho que estar em casa. Oh. Barulho pra batalha! Terceiro! Barulho pra batalha! Começando por quem terminou, quem acha que a galera não foi superior, barulho de mão pra cima! Netinho! Netinho! Galeno! Mão pra cima aqui pra galeno! Só no visual aí! Só no visual aí! Galeno! Netinho, agora pro Netinho! Olha. Não. Vai ter que galeno? Contar, família. É galeno? Vai ter que meter essa contagem. Tem que contar. Pera aí, família. Vai contar. Eu quero que conte, é. Claro. Quem acha que o Netinho... E aí, família? Licença aí as gracinhas, caralho. Ai, velho, a violência voltando. Se liga. Quem acha que o Netinho foi superior, fica com a mão pra cima aí, ó. Parece que conta, filho. Contei. Vou começar aí, família. Quando eu contar sua mão, você abaixa a mão, demorou? 1, 2, 3, 4... 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. 24 mãos pra gente. Quem acha que a galinha foi superior agora fica com a mão pra cima aí, família. Contei abaixo, viu, troca? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Galera, é isso. Hoje tá me empatado, não fala mais nada.